Fala galera, bom demais, sou o Diego Sá aqui, ó, tô aqui no Talmidim com o Rafa. Hoje nós vamos fazer um som nesse carrãozão aqui do J Prado. E primeiro a gente vai fazer só com som ambiência mesmo, pra sentir o som real do carrão. E depois a gente vai fazer com ele microfonado, todo bonitinho, aí tá aí os mix. Pra vocês terem ideia da porrada que é esse carrão, viu? Tamo junto. Se liga aí, primeiro eu vou fazer com som ambiente, depois microfonado.